maravilhoso. Pena que não, a nossa cultura não é respeitada, né? Não é, entendeu? Mas a gente trabalha ano, sou, é tudo, a gente dá tudo, entendeu? E o que vocês veem é esforço. Pronto, terminou o carnaval, a gente já começa tudo de novo, entendeu? Desmancha a fantasia, faz fantasia, entendeu? Tipo reciclagem, entendeu? Porque infelizmente, né? Meu nome é Bruno, sou do Movimento Junino e esse é meu primeiro ano no Maracatu. A vivência está sendo muito boa. Essa experiência eu nunca tinha vivido de carnaval, movimento carnavalesco. E espero que venha mais anos para poder a gente participar cada vez mais do movimento Ceará, que é um dos estados que tem mais cultura, mais movimento de cultura. Esse ano realmente está muito fraco, realmente muito fraco. Os outros anos eram lotações, agora não. Nós estamos com pouca gente nas arquibancadas para assistir, né? Toda a beleza que nós temos para apresentar aqui na avenida, né? Mas é bom brincar, é uma diversão. Eu faço por amor. Os meus filhos são batuqueiros também. E família. Cara, é muito bom. A gente tem essa tradição. Maracatu é história, é cultura. É uma descolonização, um resgate. E eu tô muito feliz de poder estar aqui hoje, de poder desfilar. Tava aqui ontem também. Deixei a dica para quem não conhece aí do Carnaval de Fortaleza, do Maracatu. Aos anos passados, estava melhor. Eu senti que esse ano tinha uma necessidade de um investimento melhor. A avenida teve que estar mais iluminada, mais enfeitada. As coisas estão mais simples. Assim, né? Eu sou Paulo Sérgio, eu faço parte do Maracatu há alguns anos, mais de 13 anos. Comecei no Vozes da África, passei pelo 11 anos como estandarte do Maracatu Solar. Estou aqui no Maracatu, na São Balbá, mais ou menos uns 6 anos, trazendo a energia de Exu, transitando com toda a vibração durante toda a avenida. Fazendo sempre este movimento circular, porque Exu é circular, Exu é movimento. Então nós fazemos esse movimento. Esse ano meu filho está fazendo o Exu Mirim, estreando como Exu Mirim, mas ele mesmo já cria do carnaval em si, desde pequenininho, desde a barriga, né? Antes da barriga, já conheci a mãe dele aqui, ele segue esse caminho aqui do Maracatu, a Foché, a escola de samba. Parabenizar as agremiações, os maracatus, que muitas vezes sem incentivo nenhum dos órgãos públicos, eles insistem, fazem rifa, fazem tudo, e dão o suor e o sangue para que eles possam vir para a avenida. Então a gente parabeniza e incentiva. Oh!
Santos, sou especialista em cultura folclórica, professora, doutora em educação e já desfilo desde 2009, 10 anos de Rainha do Afoxé. E é muito bom, depois desses 2 anos, podermos estarmos na Avenida vivenciando a nossa cultura, cultura afro-brasileira e dando ênfase esse legado tão rico que herdamos da população negra, da população africana que aqui nos deixou esse legado maravilhoso. Hoje eu estava representando Anastácia, que foi uma das escravizadas, que infelizmente temos esse legado triste, mas uma vitoriosa que em alguns casos é considerada santa e que na história está nos terreiros de Umbanda, de Candomblé, e uma vitoriosa negra africana que venceu essa tirania do escravismo criminoso e hoje eu estava tendo a honra de representá-la. Então, na nossa história, a nossa cultura precisa reforçar o nosso patrimônio cultural e nos despirmos desses preconceitos e racismo que inferioriza o povo negro, que é um povo com um legado muito grande, tanto cultural como tecnológico, científico, histórico, literário, e por aí vai, é carnaval, mas também não esqueçamos que temos história maravilhosa, onde o povo negro, a população negra, é constituinte dessa história, né? Desse patrimônio, não só no Ceará, mas pelo Brasil todo, e principalmente no Ceará, que o povo diz que não tem negro, mas temos um grande patrimônio histórico, cultural da herança da população negra, e é carnaval! Isso aí! Sabemos e está aí a nossa representação hoje, o maracatu. E eu vejo as de ouro, as de paus, rei de espada, todos esses, leão coroado, era lindíssimo. Mas a cultura pode melhorar, depende dos nossos governantes. Se eles olharem mais por esse lado, nós aqui futuramente vamos ter não um sambódromo, mas um maracatólogo. Onde os maracatólogos vão passar? Eu fui, ela é minha irmã. Eu sou criada aqui, eu sou maracatu. E eu, quando eu comecei, era louca para dançar no maracatu. E eu tenho um amigo que hoje está com mais de 80 anos de dança. Eu morro de dança, porque eu nunca dancei. Mas eu não perco a apresentação de maracatu. Meu marido está aqui no meu presente, é também aqui da área. Mas todo o nosso dia eu não tenho outro vestido, mas do maracatu eu não perco. E ainda eu trago meus netos para saber a origem do maracatu. Que é assim, que hoje, adolescente, já não entendi muito o que é o maracatu, né? Então sempre eu trago eles para fazer o maracatu. Eu só isso que eu queria dizer, muito obrigado, né? Obrigada. O dia que logo vira, quando de novo o sol brilhar, quando de novo irmão sorrir, quando de novo a chama ter, e a nossa força e a nossa fé vão de vencer. Boa noite, sou Virgínia, sempre gostei da cultura popular, sempre gostei de vir ao carnaval, aliás, sempre gostei de ir ao corso, principalmente por causa do maracatu, que é uma
expressão, movimento que traz o índio, que traz o negro, ou seja, tem muito a ver com a história do povo brasileiro, porque traz a história, rememora a história dos povos oprimidos, né? O africano veio da África, o índio era o dono da terra, que sofreu tanta opressão do colonizador, né? Então isso vem revivendo essa história, a história passada, e a gente vê que o maracatu, ele vem sempre trazendo uma atualidade, uma história atual. Então, altamente benéfico a gente ver esse movimento. Eu sou apaixonado pelo maracatu, desde maracatu, desde criança, então só posso dizer que todos estão de parabéns. O cortejo